Vamos lá, vamos dar continuidade aqui. Deixa eu ver aqui. Pensa de Kandama. Vai fazer aqui é do gelo, né? Tem muito inimigo de gelo, então. Eu recomendo usar o Cato. Thank you.
Esse aqui tá. Tá com feitiço, né? Temos que quebrar esse feitiço, essas borboletas. Se repara no minimapa ali de guia, né? Pra onde que tá o feitiço. Só matar as borboletas que quebra. Vamos na moita aqui, ó. Dá um 1.400. Acho que de repente um sacrilégio daria melhor. Tem um Kodama bem aqui, nessa área aqui. Aqui vamos abrir o corta-caminho. Pra cá pra ver. Tem um Kodama ali. Amei. Anamita ganha bônus de barra de anamita. Mulher do fogo.
Pegar meu espírito de volta logo.
Thank you.
も来ず退屈していたところ。Tomei um sufoco, mas valeu a pena. Então, mais episódios encerrados por aqui aí do capítulo nenhum. Vou deixar a cutscenas, vou deixar a cena e vou finalizar, galera. Até a próxima. Fui.不部の夢が炎に消えた。蛇の男の術で写し世に戻されしも、こぼれるのは嘆きばかり。我が望みはただ信長様と共にあること。場所ゆえ案内差し上げましょう。
have some history with this place. Utsiakerarenukotomo gozaimasu ga. Dozo ayashimaremasu ga.